Eu não sei por que a Sônia não tá aqui. A Sônia não tá aqui. Não deixa aquele creep morrer. Boa, time. Guys, one bot. Caraca, é tão difícil jogar esse jogo assim que eu não sei? You either go mid barra bot. Leave one bot. Creature recognized. Good sequences. Survival. Ixi, tem um cara. Ih, o cara tá bravo. Ah! Aí, mano. E aí, agora? Você vai falar o que agora, hein? Me fala. Falou. Nossa, mano, a nega? Isso! Peguei o XP do top. Vazei. O Kratos morreu, é óbvio. Vou fazer uma pequena trap aqui. Ih, a Nika vai explodir. Ó, o canário. Boa, tio. Pega o gordo. Boa, Jana de novo. Errou a. Obrigado. Eu sei que ele tá zoando, mas eu vou mesmo. Essa música fica na minha cabeça a noite inteira. Eu preciso pegar o XP do bot também. Pera aí. Já volto. Não! Aí. Quase que eu perco XP. Ah, Jaina. Ai, ai, mano. Não peguei, não perdi XP. Não, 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 não. Ai, perdi. Isso, Sonia. O gordo foi pra dentro, o gordo foi pra dentro. O gordo foi pra dentro. O gordo foi pra dentro. Ih, o Alan by default caiu. Oh não. Oh não. Oh não. Isso faz ela usar os negócios antes do negócio. O negócio antes do negócio. O negócio antes do negócio. Ô Batman, eu falei mó bem de você, agora você fez. Mó bosta. Não. Bot mandou bem ali. Ople! Mandou bem. Não mandou mais. A Sylvanas tá pegando negócio. É, a Sylvanas pegou. Mano, defende aqui. Pega o coração! Não que eu precise, mas. Pega.
Por que os negros são tão câncer assim? Ah, travou. Eu preciso de nível 13. Nossa. E o healer tá no top. Someone thinks to call. Isso, obrigado, Sônia. Pior que eles estão pensando, puta, por que o Stokov tá dando? Let the game end no... Nossa, que nego chato. Nossa, um ótimo nome, um câncer de pessoa. Ele é uma afronta ao nome Batman. É uma afronta ao nome Batman. Não, a Blizzard não devia deixar o cara. Não, esse a gente vai ter que reportar, coitado. Ó. Porque o escudo é o Daza. Aí, ele voltou. Olha lá, e minha bomba matando agora. Yeah, sorry. Gonna have to mute you. Search a cool toxic person. É, vou mutar esse cara. Vamos lá, tá bom? Oh, aí passou. I got you now. Nossa, imagina dois garrochas aqui. Nossa, e esse Super Silence? Tá, agora o tio que tá mandando mal ali. Isso, caralho. Boa, caralho. Mano, calma. Começou agora o jogo. O jogo começou agora. Parará. Oh, fuck. Eu dei aqui na split push. Aqui. Ai, que bosta, quem tem a batalha no time, ele me ajudou a fazer isso. Nossa. Não, não empurra ele. Eu vi. Ah, não. Roda, roda, roda. Pega esse negócio. Não dá. Não dá.
Quer dizer, até daria. É, só uso o pulo pra fugir. É meio treta isso. Tá? Estamos pegando nível 16. Calma. Tipo, o Garrosh matou a nega aqui embaixo. Legal, tá ligado? Mas... infelizmente o... o time não esperou ele voltar, né? Cada uma é linda demais. Vai jogar com ela... não, na Hero League ainda não. Ih, o nosso cara pegou a quest. Do jogo aqui, vem. Matar esse bicho mais rápido. Ai, ai! Quase. I've created some space! Nossa, olha aquele cara ali. Ih, só o slow! Mano, o Garrosh com a abertura é mó bom, velho. Aí, mano, se cura. Isso! De novo! De novo! Mano, vocês estão tirando, né? Mano, mano. A gente só tem que jogar assim quando tiver o bagulho. Entendeu? Entendeu? O Caetas morreu pra nada. Ele morreu pra nada. Nadinha, nada. Just go with this. Ah, não, ele vai morrer de novo. Não! Ah, não deu. Creature recognized. Good sequences. Pam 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 pam. Isso. Yes. Yes. Vamos dar uma empurrada semi hard parking. O que foi isso? Alguém me... mano... o que é isso? Please don't kill yourself. Please. Eu pedi com carinho, não pedi? Vai, bode! Isso, olha lá! Posso lá. Mano, tem 4 no mid, vai. A gente já... eu já mutei, já vou reportar. Espera um minuto.
ali. Matei. Matei pra você, tá vendo? Mano, é só pegar 20. É só pegar 20 que a gente ganha esse jogo. Tipo, super easy. E agora? What? Gloomer. Sonya dead, just switch. Sai. Ah, mano. O que ele tá fazendo? Mano, para! Para! Mano, tá, agora vai, vai. Fazer o quê? Caralho, sorte que ele errou o Hulk, porque, pelo amor de Deus, hein? Nossa, o nego ia ser jogado pra dentro da base, pra dentro do core do cara e braço. Vai. Vai. Tá suave. Tá de boa. I prolong your lives. Isso, faz isso aí, vai. Vai que eu tô empurrando. Vai, fica tranquilo aí, pá. Deixa eu sair desse cara que já vai acabar o negócio. Mano, eu estou empurrando. Eu tô empurrando. Não. Sai, sai. Nossa, só não gosto quando o nego faz isso. Isso, pega isso aí. Attack and Punisher. Puta, vai ter treta agora. Meu Deus. O Kaiotas não tá lá. Não. Mano, de novo, mano. É a 25ª vez que isso acontece. Caraca, ele não aprendeu até agora. Vai ter que ir assim mesmo. Linda. Linda. Slow. Linda. Mano, é nóis. É nóis. Acabou. Pegou. Aqui. Nice. Mano, como é que o abatura é ruim? Mano, não tem que reportar ninguém. Só o máximo da rocha por causa do né? Aquelas boss que ele falou. Me fala. O que aconteceu? Together now, please. Tá. Ignora ele, moço. Ignora ele, moço. What? O que o cara tá morrendo já? Ele acabou de reviver. Nossa, tem 3 catapultas, mano. Nossa, esses negócios estão regaçando. Não defende mid. Too much. Nossa, tá, eu vou. Tá, vai que eu já tô indo. Eu só preciso defender isso aqui porque. É 3 catapultas, não é brincadeira. Vai, chega na catapulta. Chega na catapulta. Isso. Mata. Isso. Mata. My time.
É nóis! Peguei, peguei. Sai daqui. Sai da minha frente. Eu sou Kael'thas. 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 O que, que é esse blink, mano? O que, que é esse blink? Não! Isso! Vai no core! Olha lá! O que, que aconteceu? É. NKTGG. Sorry, KT. Gostou do vídeo? Então clica aqui embaixo para você entrar no Patreon e apoiar a gente para continuar fazendo esse conteúdo que amamos fazer para vocês. Não se esqueçam também de ver nossos outros vídeos aqui em cima. E se você gostou mesmo, dá o seu joinha e não se esquece de se inscrever aqui embaixo. Se você não se inscrever, você não vai ver mais esta sua